Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Lado Doce. Pessoal, e a nossa receita de hoje, eu creio que muita gente não conheça. É um buttercream de farinha. O nome é Ermine. Então, esse creme de manteiga, ele é bem vantajoso para quem não pode consumir ovos. Porque ele vai farinha, não vai ovos. É bem legal, gente. É bem fácil de fazer. Ele aguenta muito tempo fora da geladeira, é muito saboroso, é muito gostoso. Incrivelmente, ele não fica com gosto de farinha. Eu confesso que eu me surpreendi, eu achei que fosse ficar com gosto de farinha, mas não fica. É bem gostoso, pessoal. Vamos começar a fazer então? Então iniciamos aqui numa panela de preferência de fundo grosso. Vou colocar 35 gramas de farinha de trigo e 175 gramas de açúcar. Estou utilizando açúcar normal, açúcar refinado, tá bom? Misturo tudo. Então, essa quantidade de receita aqui que a gente vai fazer, dá para cobrir um bolo de 25 de diâmetro por 10 de altura, tá bom? Depois de misturado, então, adiciono 370 gramas de leite. Eu vou adicionar aos poucos aqui para poder mexer bem direitinho aqui, para ficar bem misturado antes de levar ao fogo. Pessoal, agora a gente vai levar ao fogo, fogo médio, tá bom? E mexendo sempre até começar a ferver. Começou a ferver, a gente fica cozinhando por mais alguns minutinhos, até começar a descolar do fundo da panela. Eu vou mostrar o ponto ideal para vocês, tá bom? Pronto, pessoal, voltei, já retirei do fogo. Olha aqui o ponto. É quando a gente passa a espátula e aí abre um caminho, a gente enxerga o fundo da panela e demora um pouquinho para se juntar novamente. E olha a consistência que fica. Fica um mingauzinho, tá vendo? Olha, eu passo a espátula, ele se separa e demora um pouquinho para voltar. Esse daqui é o ponto ideal, tá bom? Então a gente continua batendo mais um pouquinho aqui para dar uma esfriadinha, e eu vou colocar em outro recipiente para esfriar. A gente vai utilizar esse creme, esse mingauzinho aqui, em temperatura ambiente. Vou transferir para um refratário e aí eu vou colocar um plástico por cima para não formar película enquanto esfria, tá bom? Vamos colocar o plástico então. Pessoal, ele pode ser tingido também. O indicado é corante em pó, tá bom? Ó, agora vamos bater a manteiga. Presta atenção, olha. Eu tô passando o dedo, sujou meu dedo, né? Então esse é o ponto ideal. Se a manteiga estiver muito gelada, você passa o dedo, ela nem suja o dedo, sinal que não tá boa para fazer o creme, porque na hora que você começar a bater, ela vai começar a soltar um pouco de água, e essa água faz o creme perder o ponto, tá bom? Então o ideal é você passar o dedinho lá e sujar o dedo. Então a temperatura está boa. Então enquanto esfria lá o nosso creme, a gente vai batendo a manteiga aqui até ela ficar bem clarinha e bem aerada. Eu vou bater em velocidade alta durante uns 10 minutos, tá bom? Aí eu mostro pra vocês como que ficou. Ainda não deu 10 minutos, mas eu dei uma paradinha na batedeira aqui pra dar uma ajudada aqui, pra tirar das laterais aqui, das paredes do bol, pra bater bem direitinho de forma homogênea. Pronto, gente, já bati durante 10 minutos e eu vou mostrar pra vocês, olha como ficou. Ficou bem clarinho, bem fofinho essa manteiga, tá vendo? Ficou bem aerada. E o que a gente vai fazer agora é ir adicionando aos poucos o creme que a gente fez lá no fogo. Esse creme já tá totalmente frio, tá bom?
Então, com a velocidade da batedeira, velocidade baixa, a gente vai adicionando aos poucos, de colher em colher, o creme à manteiga. Eu tinha deixado em velocidade alta aqui, mas começa a espirrar tudo na gente. Então, deixa a velocidade baixa, tá bom, pessoal? Depois que a gente acabar de colocar todo o creme, aí pode aumentar a velocidade da batedeira. Então, eu vou adicionando aqui até terminar todo esse creme, todo esse mingauzinho aqui. Gente, no decorrer do vídeo, eu vou falar para vocês sobre armazenamento, sobre validade, sobre congelamento e algumas particularidades desse creme para quem não conhece, tá bom? Bom, pessoal, então enquanto eu vou fazendo as demonstrações, quero falar para vocês algumas coisas sobre esse creme de manteiga. Então, a textura dele é bem leve, o gostinho dele é bem suave, tem um gostinho mais ou menos parecido com nata batido com açúcar, que é bem gostoso. Ele é um pouco mais opaco do que um creme de manteiga normal, né? E o chantilly, mas mesmo assim uma textura muito bonita. E ele é muito saboroso, gente, muito gostoso, muito levinho. Você coloca na geladeira, ele endurece, tá bom? Fica mais durinho um pouquinho. Congelado, ele tem a validade de até 3 meses, tá bom? E aí, para utilizar, você aguarda, retira do congelador, aguarda ele recuperar a temperatura ambiente e aí bate com a raquete para ele ficar mais cremoso, tá bom? Outra coisa é que ele pode ser saborizado com tem várias possibilidades de saborizar. Deixa eu ver se eu não esqueci nada. Acho que é isso, pessoal. E uma coisa muito legal é que para quem não pode consumir ovos, é uma boa, né, gente? E não deixa de ser uma coisa barata e bem bonita, gente. Ele, apesar de ser opaco, ele ser fosco, ele é bem bonito. Olha que lindo que fica. Ah, uma outra coisa, pessoal, se você quiser que ele fique mais firme, é só acrescentar um pouco mais de farinha. Se você quiser que ele fique mais fluido, é diminuir um pouquinho a quantidade de farinha, tá bom? Então, quem manda na firmeza, na textura, é a gente, conforme a quantidade de farinha, tá bom? Essa quantidade de farinha que eu coloquei na receita é para ele ficar nem tão firme e nem tão fluido. Bom, gente, então essa foi a nossa receita, a nossa dica de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado. E se não for inscrito no canal, se inscreve, porque assim eu posso continuar trazendo todos os dias receitas novas aqui para vocês. E amanhã a gente se encontra com mais novidades aqui no canal Lado Doce. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau, gente.